Viva seu momento de harmonia. Viva seu momento de lazer. Seu momento de paz e de alegria. A península foi feita pra se viver com prazer. Cada instante uma nova emoção, um momento sem igual de morar na península, o seu bairro ideal. Cada instante uma nova emoção, um momento sem igual de morar na península, o seu bairro ideal. A Carvalho Roskin e a RJZ Cirela prepararam uma série especial de apartamentos para você. Visite os decorados no Bar Experience, ao lado da segunda entrada da península. Viva seu momento, Península!